Gente, olha só, esse aqui, ó. Ingá, isso aqui é conhecido como ingá de metro. Ele é bem grandão. Segura aqui, Tio, só pra mim ver se eu consigo tirar ele ali. Agora eu não tô... Tá meio podre aqui, né? Pra subir. Você não vai conseguir subir não, é Mas perigoso. eu dando um pulo aqui eu pego. Olha lá. Olha o tamanho dele. Vai quase 1 metro, não dá? Ver? É, ele é conhecido como ingá de metro. Ó, mas ele não tá muito bom, não. Acho que já passou do tempo já. Passou. Ó, só que ele tem um... Bem Tem. grandão, né? Tem. Mas ele é Deixa eu bom, comer um assim. desse aqui. Vou comer. Ingá de metro.